Olá, pessoal! Começamos mais uma edição do Rio Grande Rural. Um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Você vai ver reportagens em diferentes regiões do Rio Grande do Sul, além da agenda de eventos, cotação dos produtos agropecuários e aquela receita já tradicional que a gente sempre traz especialmente para você. Nessa edição, você vai ver os seguintes assuntos. A colheita e a classificação da maçã na Serra Gaúcha. Projeto de inclusão social e cidadania envolve alunos e familiares em trabalhos com plantas medicinais. Uso de discos beneficia as videiras com baixo custo no controle de ervas invasoras. Na série Turismo Rural, conheça a Rota do Chimarrão, na região de Venâncio Aires. E na receita da semana, aprenda a fazer um bolo à base de um produto da tradição gaúcha. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural. Produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Cadastrada pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a Emater possui mais de 55 anos de experiência na prestação de serviços para determinar a qualidade de alimentos de origem vegetal em todo o estado. Na região da Serra, que concentra praticamente toda a produção gaúcha de maçãs, esse trabalho é desenvolvido ao longo de todo o ano, auxiliando quem produz e beneficia a fruta, garantindo alimentos de qualidade para os consumidores. Em quantidade, a atual safra da maçã no Rio Grande do Sul deverá ser um pouco superior à do ano passado, chegando a 430 mil toneladas. Essa safra está boa. Houve um inverno bom, sabe? Foi um frio excelente, assim, na medida que as frutas precisam, no caso que nem a macieira, que é acima de 500 horas, né? Ultrapassou as 500 horas. Mas o que mais tem chamado a atenção neste ano é a qualidade da fruta, que enche os olhos. Uma qualidade excelente. Cor boa, calibre excelente, sabe? Então, esse ano, comparando com o ano passado, a questão da qualidade ela é bem melhor. 90% da fruta colhida no estado é das variedades Gala e Fuji. Realizada com cuidado, a colheita se estende até meados de abril. A produção de maçã é grande geradora de empregos, temporários ou fixos, e fonte de renda para 1.000 produtores, como a família Bordim, de Caxias do Sul, que vai colher 800 toneladas da fruta. Saborosa e nutritiva, a maçã, antes de chegar à mesa do consumidor, precisa ser classificada. Isto é feito em um packing house, como é chamada essa instalação. Neste, da família Piccoli, em Caxias do Sul, serão beneficiadas 3 mil toneladas da fruta. Há 2 anos, toda a produção é comprada de agricultores da região. Mas durante 42 anos, a família produziu a fruta. Ao chegar aqui nos bins, essas caixas com capacidade para 340 quilos, a maçã passa pela lavagem, polimento, é separada por tamanho nesta máquina e depois selecionada manualmente por categoria e embalada conforme a sua classificação, para garantir que o produto está de acordo com os padrões de qualidade determinados pelo Ministério da Agricultura, uma amostragem de cada lote precisa ser inspecionada. É aí que entra o serviço de classificação da Emater. A classificação da maçã é feita através da Instrução Normativa número 05, que abrange alguns aspectos da fruta quanto ao calibre, quanto aos defeitos, coloração. As categorias se dividem em 1, 2, 3. Calibre começa no 70 e vai até o 220. E quantos packing houses são atendidos? A unidade de classificação de vacaria atende 40 packing houses na região aqui da Serra. Como funciona esse trabalho? A gente procura intercalar os roteiros
para não ficar uma rotina. E nós visitamos semanalmente todos esses pack houses, emitindo laudos de classificação para certificar a qualidade da fruta. Esse trabalho se estende ao longo do ano todo, já que a fruta pode ficar armazenada em câmara fria por até um ano, sendo vendida conforme a demanda. A maior parte da maçã produzida no Rio Grande do Sul é comercializada nas regiões sudeste e nordeste do país. O mercado é muito exigente na hora da compra. Por isso essa classificação que a Emater faz é importante para você? É muito significativa para nós o trabalho da Emater, nos ajuda na qualidade da fruta, né? Quando a gente fala, o pessoal da Emater trabalha conosco, eles já pensam assim, opa, o pessoal está trabalhando seriamente, né? É um trabalho sério que a Emater faz em conjunto com a gente. É muito importante porque até então se classificava a maçã e não se tinha uma ideia assim se estava fazendo tudo certo ou não. E ele orienta, né, a questão da classificação. Então a classificação ela sai bem melhor, né? E qual é a importância que tem esse serviço de classificação para o consumidor? Garante a qualidade do alimento que o consumidor consome. Qualidade que depende não só do serviço de classificação, mas também das condições climáticas e de todas as pessoas envolvidas no processo, do produtor ao transportador. É uma cadeia de trabalho, né, que lá no final, juntando, dá uma fruta perfeita, uma fruta de boa qualidade que nem tem agora. Além da maçã, a Emater classifica todos os produtos vegetais destinados à alimentação humana nas 29 unidades de classificação e 12 postos de serviços nas fronteiras localizadas no Rio Grande do Sul. Também oferece serviços de treinamentos em boas práticas no armazenamento de grãos e qualidade na classificação de produtos vegetais, além de análises de produtos de origem vegetal. A Emater, juntamente com a APAE do município de Gaurama, realizam um projeto de inclusão social e cidadania, envolvendo alunos e familiares em trabalhos com plantas medicinais. É um projeto didático do Horto Medicinal com a metodologia do boneco do corpo humano. Confira na reportagem. Como as aves, as pessoas são diferentes em seus voos, mas iguais no direito de voar. É neste voo que a Emater RS Ascar e a APAE de Gaurama vem realizando um projeto de parceria. No local, está sendo realizado um projeto de inclusão social e cidadania. Alunos, professores e familiares são envolvidos em trabalhos com plantas medicinais. A gente buscou bambus na casa de quem? Onde foi buscado as taquaras? Lá na casa do Maurício. Foi na minha casa que o meu padrinho deixou para a taquara. Isso, daí foi, nós trouxemos para cá e conjuntamente com o Neuri, então foram cortados com os profissionais, o professor Flávio, os motoristas, alguns familiares, foram serrados, tudo, o mesmo tamanho, e foi feito o formato do boneco, né? Na APAE de Gaurama, também são atendidos portadores de deficiências dos municípios de Marcelino Ramos e Viadutos, totalizando 43 alunos. Na sede da entidade, os alunos participam de diversas atividades desenvolvidas todos os dias à tarde. Ao todo, são 17 profissionais. Por escolha da APAE, as plantas medicinais foram cultivadas num espaço junto à horta, sem o uso de agrotóxicos. Juntas, as plantas formam a imagem do corpo humano, cabeça, corpo, braços, pernas e pés, tratado como boneco. Marlene, como é que foi feito esse trabalho aqui com esse processo de aprendizagem com os alunos, de desenvolver esse trabalho, principalmente com essa escolha do boneco?
Então, quando a Emater nos procurou para fazer um trabalho envolvendo ervas, plantas medicinais, a gente optou então por pegar a turma do EJA e os adultos que frequentam a PAI diariamente, e optamos também pelo boneco em função de ter mais praticidade pedagógica. Então, as plantas medicinais, elas têm uma utilidade na vida do ser humano, e a gente buscou resgatar esse processo histórico, que muitas das nossas famílias já tinham conhecimento de algumas dessas ervas, mas em função de passar o tempo e não se dar a devida importância, vamos dizer assim, elas foram esquecidas e foram sendo perdidas algumas dessas plantas. Então foi feito todo um trabalho em parceria com a Emater de resgate da história das plantas, foram feitos cultivos das mudas e nós finalizamos aqui então com o estudo e com o plantio no boneco. Esse trabalho também ele vem acontecendo sistematicamente. Nós temos toda a horta, que também é a cargo dos familiares e dos alunos. Semanalmente, eles participam, então, da oficina de horta. Então, eles trabalham toda a horta. Então, o boneco ele veio agregar, ele somou junto a um espaço que já existia. E também foi desenvolvida a questão da conscientização de não estarem usando muita medicação. Então, quando são questões mais voltadas ao estômago, às vezes até uma ansiedade, a pessoa está um pouco nervosa, até pela condição que eles apresentam, de ter algumas deficiências, às vezes acontece de ter uma ansiedade, ter uma insegurança, e os chás nos auxiliam para também trabalhar a questão da autoestima, que eles se sentem mais fortes, eles que plantaram, eles que trabalharam, eles que aprenderam a utilidade de cada uma dessas ervas. A senhora está segurando nas mãos velas aromáticas artesanais. Nelas também foram usadas as plantas. Eles também fizeram esse material? Nós tivemos uma parceria com uma estagiária da URI, que foi feito, então, também utilizando as ervas aromáticas, as velinhas, que foram desenvolvidas também pelos alunos. Então, velas aromáticas. Eles têm capacidade de entendimento, que eles conseguiram participar do processo desde o início, desde o começo, desde da produção da muda até a formação do boneco, os próprios, o contorno do boneco foram feitos por bambus que eles foram colher, eles trouxeram para cá, eles auxiliaram no corte junto com os profissionais e alguns familiares. E aqui está um lindo no processo. E essa pesada linda, maravilhosa, que tem um entendimento, que tem um conhecimento. Então, a gente tem muito a agradecer à Emater por essa parceria, não só nesse projeto, mas também em outros, mas especialmente nesse momento, com relação a esse resgate das plantas medicinais. Além de ajudar a cultivar as plantas, os alunos são orientados a identificar cada uma delas, para que serve cada espécie. Cada um de seu jeito, uns mais falantes, outros mais retraídos. Na PAI de Gaurama, todos vão aprendendo. A babosa. Entre as espécies cultivadas estão o boldo, estévia, erva luísa, manjericão, coaco, poejo, alecrim, menta, orégano, babosa, tansagem, entre outras. Esse projeto justamente é um projeto de inclusão social e produtiva, e nós trouxemos para a PAI diversos projetos e eles optaram pelas plantas medicinais por conta dessa grande caminhada e desse grande conhecimento que as pessoas e essa relação que as pessoas têm com as plantas medicinais. Inclusive, quando nós trouxemos o projeto, já de imediato eles optaram pelas plantas. Nós trouxemos três modelos de hortos. Nós trouxemos a ideia do relógio do corpo humano, do boneco das plantas e nós trouxemos também a ideia do aspiral. A comunidade da PAI se juntou e eles optaram por fazer o boneco por achar uma dinâmica apropriada para tratar e para aprender e para identificar as plantas medicinais, cada planta com o seu órgão. O tema planta, ele é muito interessante, as plantas medicinais, as plantas condimentadas e aromáticas, é um tema muito interessante porque as pessoas se identificam com as plantas, toda pessoa tem um conhecimento, então é muito interessante tratar com as plantas a diversidade de público, a pluralidade que compõe a Emater Ascar e dizer também que as plantas propicia identificar, conhecer, utilizar,
aprendizado, mas propicia também uma possibilidade de renda, inclusão social e de benefícios e de geração de renda para muitas famílias. Temos aqui na região exemplos, experiências exitosas, onde as famílias agregam uma boa renda através da comercialização das plantas medicinais. Mas o grande foco é realmente que as pessoas identifiquem, que as pessoas utilizem de maneira consciente as plantas para o seu benefício, para a sua saúde. Algumas espécies foram plantadas fora do espaço do boneco. A quantidade de plantas era grande, de espécies, daí nós optamos, né, em complementar fora, né, as outras que não coube aqui. Né? E aquela que a gente tem algum inseto, né, que está atacando, né? Aquela da folha fina e comprida. Aquela é o cidroco. Isso aí tem que ter um cuidado muito especial. Porque eles estão aqui, não é o capim-cidroco. É cidreira para nós. No geral, tá muito bom. Eu gosto do chá de cidreira. As plantas são utilizadas na preparação de chás e sucos. Adair, tu gosta de tomar os chás? Gosto, e muito. Porque é bom para tudo. Para dor de cabeça, para dor de estômago, para gripe, para tudo. Toda doença que tem é bom, temos chá que é bom para tudo. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 39,40, com queda de 0,10%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 155,00, com redução de 0,60%. O milho, saca de 60 quilos, foi negociado a R$ 21,98, com uma pequena queda de 0,05%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 57,14, com elevação de 0,35%. O sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 22,08, com redução de 0,76%. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada a R$ 28,10, com aumento de 0,43%. Depois do intervalo, o uso de discos beneficia as videiras com baixo custo no controle das ervas invasoras. A gente já volta.